de bola ali na frente. Opa! Pênalti indiscutível! 45 minutos, teremos 4 de acréscimo. Correu o Bruno, bateu e é gol! Bruno! Aos 45 e 55, empata a partida! Listen to a song for the broken hearted. Defensor e Grêmio pela Libertadores. Que bola! Que chute do Bruno Soares, bola quente pro goleiro do Santo André. Éder manda de novo pra área, condição legal, dominou no peito Bruno Soares e carimbou no travessão. Veja o lançamento, a matada no peito e a virada pro gol. Leandro Fonseca rolou pro Bruno Soares, tocou no cantinho na trave! Carimba o poste esquerdo do goleiro Diego. Tá aí agora a cobrança do Bruno Soares, vai no segundo pau. Boa antecipação do Bruno Soares. Ganhou o lance pelo lado esquerdo, a bola não saiu, tá em jogo. Vai embora o Bruno, dividiu com ele o Apodi. Quem sabe ali pelo miolo.
Bola enfiada para o Gilzinho. Corre, Gilzinho. Não deixa sair. Segura. Vai, Gilzinho. Explode. Voltando para Bruno. Bateu, Bruno! Partiu Bruno Soares. Espalma, Diego! Numa cobrança magistralmente batida pelo Bruno Soares. A bola vai ficando atrás. Arriscou de longe, ela quicou. Gol do Gama! No chute de longe, arriscou Bruno Soares. Bruno olhou aqui do lado esquerdo para a chegada do Cláudio. Fez o toque. Bruno. De pé esquerdo, ele arriscou. Perigo, Lauro! Distribuiu pelo meio. Foi para o Bruno Soares, mandou direto ali para o Getúlio. Renatinho, Bruno Soares, arriscou de longe, segura, Diego. O
Chegou Bruno Soares ali para fazer o corte. Vai terminar o jogo aqui no Canindé. A bola sobrou com Carlos Alberto. Movimentando com Bruno Soares. Augusto de novo para Bruno Soares. Andrezinho acompanha. O Noroeste vai à luta, Marcelo Santos. Toca para o Bruno Soares. Boa bola na esquerda para o Leandro Fonseca. Esse é o Bruno Soares. Volta para o Bruno. Vai chegando o Goiano, Wilton Goiano. Foi para a dividida, Bruno Soares ganhou para o Brasiliense. O Preto também está chegando, ele tocou atrás. Bruno Soares pega de primeira.
secrets in my mind for too long now. There were things I should have said in the darkness. I was stumbling for the door to find a reason, to find the time, the place, the hour, waiting for the winter sun and the cold light of day. The misty ghosts of childhood fear.